Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre o aprendizado da alma. Então, quando a dor nos bate à porta e enche de sombra a nossa vida, costumamos chorar ou desesperar. Aí, abatidos, olhamos em torno e vemos os felizes do mundo, os que têm riquezas, os que apresentam não ter preocupações, os que têm saúde ou família perfeita. Nessas horas de provações, lamentamos e choramos, e raras vezes aproveitamos a ocasião para meditar e retirarmos aprendizado. Muitas vezes nos preocupamos com a matéria que nos cega e ficamos tão aflitos que esquecemos de que Deus é um Pai amoroso que cuida de todos nós. E aí esquecemos que esse Pai amoroso e bom é o que faz nascer o sol sobre todos nós e que faz cair a chuva. Muitas vezes nos perguntamos: por que isso acontece comigo? Quando a pergunta deveria ser diferente: para que isso aconteceu comigo? Sim, todas e qualquer experiência, sofrida ou infeliz, traz um aprendizado importante para nós, espírito em evolução. São momentos que vão enriquecer as nossas almas. Deus não brinca com as nossas vidas. E se Ele permite que certas coisas acontecem conosco, é porque há um objetivo útil e importante para nós. Façamos uma retrospectiva e observemos os momentos difíceis das nossas existências. Cada um deles nos trouxe algo novo, um aprendizado especial. Cada lágrima acrescentou sabedoria, experiência, um novo olhar sobre a vida. A doença, por exemplo, nos ensina a valorizar a saúde, a cuidar melhor do nosso corpo. A pobreza nos revela a importância do trabalho e do esforço pessoal. A família difícil nos oferece lição de tolerância. Enfim, as provações nos ensinam a ser mais sensíveis perante o sofrimento alheio. Essas lições são interiorizadas e nós as aguardamos para sempre. Na verdade, as dificuldades são advertências que a vida nos apresenta como alerta sobre nossas atitudes perante o próximo. Se algo ruim nos ocorreu, vale a pena nos perguntar: o que posso aprender com isso? Como posso melhorar a partir desse fato? Porém, atenção, nada disso significa que devemos cultuar a dor. Nada disso. Bem sofrer não significa cultivar o sofrimento. Ser conformista ou agravar as dores que sofremos. Bem sofrer significa enfrentar a situação com fé e coragem. Alimentar a esperança, enfrentando as situações com serenidade. Assim busquemos soluções, lutemos por nossa felicidade, mas façamos tudo isso com tranquilidade. Quando desabarem sobre nós as tempestades da vida, não nos entreguemos à revolta destruidora. Silenciemos, oremos e procuremos descobrir o aprendizado oculto que a situação nos traz. Acreditemos que, por mais amarga que seja a experiência,
Os frutos do aprendizado jamais se perderão, e eles poderão nos tornar sábios e generosos. Por isso, cada vez que as lágrimas visitarem o nosso rosto, ergamos os olhos para o céu e agradeçamos e peçamos a Deus a força necessária para superarmos os momentos difíceis e a inspiração para encontrarmos soluções. E que Deus, que nos ama, não nos deixa até atender nenhum pedido na medida das nossas necessidades, mesmo porque a solução está bem próxima, que possamos refletir sobre isso e percebemos a misericórdia de Deus e o amor de Jesus nos carregando no colo. E assim nós encerramos a nossa reflexão de hoje. Gratidão a todos. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.